Olá, boa noite. Boa noite. Atrás do prejuízo. Municípios gaúchos atingidos pelas enchentes tentam agilizar liberação de recursos federais. Moradores das ilhas da região metropolitana podem sacar fundo de garantia a partir de novembro. Movimento intenso na volta dos bancários ao trabalho após 3 semanas de greve. Comissão da Assembleia aprova projeto que extingue pensão vitalícia para ex-governadores. Polícia Federal desarticula quadrilha que fraudava seguro-desemprego. Porto Alegre é a capital com o menor tempo médio de viagem no transporte coletivo. E mais de 700 títulos vão ser lançados na Feira do Livro deste ano. Você vai ver agora os principais fatos do dia na capital e no interior do estado. Representantes da Defesa Civil Nacional vieram ao estado para ajudar os 66 municípios mais afetados pela chuva a encaminhar a documentação necessária para a liberação de recursos federais. A ideia é agilizar o repasse de verbas para a reconstrução das localidades prejudicadas pelo mau tempo. Prefeitos e membros da Defesa Civil de diferentes municípios estiveram na reunião com representantes da Secretaria Nacional de Proteção e Defesa Civil. O vice-presidente da FAMURS é prefeito de São Jerônimo, na região carbonífera do estado. Desde 2009, a cidade fez 9 pedidos de situação de emergência, mas recebeu recursos apenas em 2 ocasiões. Ele avalia que é preciso desburocratizar o processo. Estamos nos posicionando que haja uma modificação na legislação para que haja um atendimento. Para você ter uma ideia, no ano 2014 nós tivemos 107 municípios que decretaram situação de emergência. Apenas 2 hoje, é Marcelino Ramos e Mato Leitão, estão recebendo a ordem de licitação hoje para licitar, mas não receberam recurso ainda, para reconstruir os municípios do episódio. A equipe da Defesa Civil Nacional veio ajudar no preenchimento da documentação e explicar como funciona o sistema. O secretário enfatiza que é preciso seguir as normas que regulamentam a transferência de verbas. Sobre o atraso nos repasses referentes ao ano passado, avaliou que foram pedidas obras que não se enquadravam na competência da Defesa Civil ou que tinham um valor muito baixo. Nós temos um limite, ou seja, abaixo de 200 e poucos mil reais, dificilmente a gente atende, porque o custo para o poder público de repassar o recurso e fiscalizar a aplicação não compensa. Isso não é a secretaria que decide, isso é a legislação que nós seguimos. Nesta quarta-feira, os técnicos da Defesa Civil Nacional vão manter encontros semelhantes em Santa Maria, na região central, e em Pelotas, no sul do estado. Nos municípios mais afetados pela chuva, a rotina ainda é de muito trabalho para limpar a sujeira deixada pela água, recuperar os estragos e até mesmo reconstruir casas inteiras. A TV Cachoeira, parceira da TVE no centro do estado, voltou a um dos bairros mais prejudicados pelo granizo e pela enchente do rio Jacuí, em Cachoeira do Sul. O cenário no bairro Cristo Rei é o pior dos últimos 60 anos. O bairro, que há poucos dias estava debaixo da água, agora tenta se restaurar. Por todos os lados, os sinais da enchente são evidentes. E em frente das casas tem de tudo um pouco, só que agora inutilizados. Com uma mangueira e escova, o Carlos tenta remover o barro das paredes da casa. Mais adiante, em outra rua, seu Valmor e a família também já descartaram um monte de utensílios que viraram sucata. Por medida de segurança, quando construiu esta casa ano passado, o Everaldo fez a construção 3 metros acima do solo, para se proteger de possíveis enchentes, mas não resolveu não. Everaldo, este ano a enchente invadiu com força a tua moradia. Completamente, tudo. Até a parte de cima. A gente verificou pela marca na parede ali dentro que cerca de 40 centímetros acima ainda. Mais ou menos 40 centímetros de água. Vai fazer o quê? Vou ter que construir de novo. Pelo menos a cobertura, né? E o resto a gente vai ganhando e vai conseguindo com os amigos, com um e com outros, e vamos embora. Já a dona Laureci faz o reconhecimento do que antes foi o seu lar. Dentro da pequena casa de tijolos, o pouco que ela tinha virou nada.
não tem nem explicação. E aí fica assim... Mas só nada, fica sem rumo. Segundo a Defesa Civil local, a chuva de granizo da semana passada danificou em torno de 6.500 residências. Com isso, a prioridade agora é a distribuição das cerca de 900 telhas de fibrocimento adquiridas pela Prefeitura com doação de R$30 mil do Ministério Público e Poder Judiciário. A distribuição segue alguns critérios e uma campanha permanente de doação de telhas está em aberto. Como foram muitas famílias atingidas, nós começamos a cadastrar a partir do cadastro único. Dentro do cadastro único, a possibilidade, então, existe para quem está no cadastro único. Dentro do cadastro único, a Defesa Civil trabalha com até 2,5 salários. De renda familiar mensal. Quem está com esse critério tem a prioridade no atendimento, quem está abaixo deste critério. Dentro desta listagem que nós temos, são mais de 1.000 famílias que se cadastraram, já temos uma listagem inicial de 601 famílias que estão cadastradas e vamos seguindo a ordem, levando em conta os critérios prioritários, que é baixa renda, idosos, crianças e deficientes. E a partir do próximo mês, as pessoas atingidas por temporais e cheias em Porto Alegre poderão sacar o saldo do Fundo de Garantia. O valor máximo é de R$ 6.220 por conta. A Prefeitura de Porto Alegre e a Caixa Econômica Federal divulgaram hoje as normas para o saque. Para os moradores das ilhas, o processo para sacar o fundo de garantia é mais simplificado. Eles não precisam passar por vistoria da Defesa Civil e podem comprovar residência por conta de luz ou água. A partir do dia 9, os interessados devem solicitar o saque. Mas atenção, os locais para solicitar o benefício serão definidos pela Caixa nesta sexta-feira. No caso específico de Porto Alegre, das ilhas, a gente tem uma simplificação do processo. Como atingiu toda a ilha, o morador vai precisar comprovar somente o seu endereço e estaria automaticamente habilitado para a recepção. Já os moradores de outras áreas da capital vão passar por vistoria da Defesa Civil no local de moradia. A partir da próxima terça-feira, eles devem procurar o Centro Administrativo Regional do seu bairro e solicitar a vistoria. Não vamos burocratizar em demasia, porque caso contrário as pessoas acabarão não recebendo os recursos no momento que mais necessitam, porque eles precisam comprar seus móveis, precisam comprar coisas importantes para casa. Então buscamos um meio termo, 3 servidores atestam, fé pública, com fotos e isto imediatamente tem a liberação por parte da prefeitura. A liberação do benefício só será possível porque o município conseguiu do governo federal o reconhecimento em caráter excepcional do decreto de situação de emergência, já que a cidade não atingiu os índices de prejuízos estabelecidos por lei. Os bancários voltaram ao trabalho nesta terça-feira, encerrando uma greve que durou quase 3 semanas. Nas agências, o movimento foi intenso. Os bancos não estabelecem prazo para normalizar os atendimentos. Hoje pela manhã, nas agências do centro de Porto Alegre, funcionários da limpeza e manutenção retiravam os cartazes da greve que taparam a fachada dos bancos por quase 3 semanas. Nesse banco privado, a procura pelo serviço foi grande. Eu desisti por causa da fila. E muita gente. Muita gente. Nesse banco público, a procura pelo serviço também foi grande, mas o atendimento estava rápido. Estava tranquilo. Os bancários de instituições públicas e privadas voltaram ao trabalho hoje, depois que o Comando Nacional da categoria aceitou a proposta da FENABAN. As negociações são diferentes em cada banco, mas, de maneira geral, o reajuste é de 10% sobre o salário e 14% sobre o vale alimentação. Uma pesquisa divulgada pela Associação Brasileira de Defesa do Consumidor revela que Porto Alegre lidera o ranking das capitais brasileiras que tem o menor tempo de viagem de ônibus. É mesmo assim, os passageiros consideram as viagens muito longas por aqui. E o tempo de espera nas paradas continua sendo uma das principais reclamações. Essa fila que faz a volta na esquina, no centro de Porto Alegre, é de passageiros que aguardam o ônibus há mais de 40 minutos. E até chegarem no bairro Restinga, eles têm no mínimo 1 hora de viagem pela frente. Absurdo, né? Não tem cabimento, no caso.
Para esse motorista de ônibus, a falta de planejamento é o principal motivo de tanta morosidade. Isso é corriqueiro, que as pessoas ficam 40 minutos até uma hora na parada, porque os horários que a IPTC e a empresa colocam para circular os ônibus não correspondem com a necessidade do trânsito, com a demanda. O ônibus que tem que levar uma hora até o centro, na hora do pico ele vai levar 1h15, 1h20, e para voltar até o bairro, esse horário se estende, vai 1h30, 1h40, dependendo do trânsito. O tempo de espera nas paradas e do trajeto, que gera tanta insatisfação, é ainda pior em outras cidades. Pelo segundo ano consecutivo, Porto Alegre aparece como a capital brasileira com o menor tempo de viagem dos ônibus. Conforme um estudo da Associação de Defesa do Consumidor Proteste, os passageiros ficam em média 56 minutos no interior dos veículos. Apesar do resultado positivo da pesquisa, a realidade do serviço de transporte coletivo na capital está longe do ideal. Os usuários reclamam e o poder público reconhece as deficiências do sistema. A nova licitação do transporte, com regras mais rígidas, vai exigir das empresas de ônibus a redução do tempo de percurso. Esse conselho de usuário, mais a fiscalização eletrônica que será feita, tenho certeza, e a qualidade da frota, inclusive, que foi especificada, que está no edital e que está no contrato das empresas, tenho certeza que nós vamos melhorar em muito, inclusive o tempo de viagem que é gasto hoje deve reduzir a partir de 2016 e, consequentemente, 2017. Enquanto as melhorias não acontecem na prática e a espera é inevitável, Júlio César tem a tecnologia como aliada para fazer o tempo passar mais rápido. Então, fonezinho é teu amigo. Oh, tô sempre com ele. A chuva vai embora e o sol predomina na região sul do estado nesta quarta-feira. Em Bagé, a máxima atinge os 28 graus. Em Pelotas, tempo firme e temperaturas mais amenas, variando dos 17 aos 24 graus. No litoral sul, dia de sol e poucas nuvens, com máxima de 23 em Rio Grande. E assista ainda nesta edição. Feira do Livro de 2015 terá lançamento de mais de 700 publicações. E logo após o intervalo, Polícia Federal desarticula a quadrilha que fraudava seguro-desemprego. Nós já voltamos. Quarta-feira vai ser de tempo instável e calor na região metropolitana. Em Porto Alegre, pode chover forte, principalmente entre a tarde e a noite. As temperaturas chegam aos 28 graus. Máxima de 28 também em Novo Hamburgo. Por lá, o sol aparece pouco, o dia fica abafado e tem risco de temporais. No litoral norte, tempo fechado com chance de chuva fraca o dia todo. Os termômetros não devem passar dos 23 graus. As exportações gaúchas cresceram 1,5% em setembro, na comparação com o mesmo período do ano passado. Chegaram a US$ 2 bilhões. Com isso, o estado assumiu a segunda posição no ranking nacional, atrás apenas de São Paulo. Conforme a Fundação de Economia e Estatística, o bom desempenho do Rio Grande do Sul foi puxado pela venda da plataforma de petróleo P67 para a China. Somente esta operação respondeu por quase 19% das receitas externas do estado. No acumulado do ano, as exportações gaúchas somam US$ 13,5 bilhões, uma retração de 8,1% em relação ao mesmo período de 2014. O resultado negativo se deve principalmente à queda nos preços internacionais das commodities agrícolas. Os deputados gaúchos adiaram pela quarta vez a votação do projeto que diminui o teto para o pagamento das requisições de pequeno valor contra o Estado. Novamente, faltou quórum para a apreciação do texto do Executivo. E na Comissão de Constituição e Justiça, os parlamentares aprovaram um projeto que extingue a pensão vitalícia concedida aos ex-governadores do Estado. O texto segue agora para a votação em plenário. Atualmente, 8 ex-governadores e 4 viúvas recebem mensalmente mais de R$ 30 mil de benefício, que custa para o Estado cerca de R$ 4 milhões por ano.
O texto aprovado limita o tempo de recebimento da pensão e exclui a concessão dos valores para esposas. Agora, o projeto será encaminhado para votação em plenário. Qual é a ideia do nosso projeto? Que o ex-governador, assim que termine o mandato dele, ele receba por um limite máximo de 4 anos, podendo ser interrompido a qualquer momento se ele ocupar um outro cargo ou uma outra função pública. Tentando reparar alguns erros e tentando colocar o Estado do Rio Grande do Sul de novo com potencial de investimento. Eu acho que o combate ao desperdício, à economicidade, indiscutivelmente é muito importante. Sem dúvida, a acumulação de qualquer outro benefício afora a pensão, isso é indiscutível. Creio que o parlamento e a sociedade vão sair ganhando. E a Comissão de Constituição e Justiça da Assembleia Legislativa recusou o parecer que recomendava a perda de mandato do deputado Diógenes Passeggio, do PDT. Agora, o futuro do parlamentar está nas mãos de um colega de partido. O deputado Ciro Simone, também do PDT, deve apresentar um novo relatório sugerindo uma punição mais branda. Passeggio é processado na Assembleia por quebra de decoro parlamentar. A comissão avaliou o parecer do deputado Elton Weber, do PSB, que considerou válido o relatório elaborado pela Comissão de Ética da Assembleia e que sugeria a cassação do mandato de Diógenes Passeggio. O relatório foi votado e derrubado pelos parlamentares. Lamento que tenha sido desta forma a votação. Infelizmente, vou ter que aceitar o que foi aprovado, embora que eu continue defendendo e dizendo que o meu parecer, o nosso parecer, foi amparado naquilo que já foi produzido, inclusive anteriormente, pela Comissão de Ética, com 12 votos favoráveis. Agora, um novo parecer deve ser votado na semana que vem, aqui na Comissão de Constituição e Justiça. Ele vai ser elaborado pelo deputado Ciro Simone, do PDT, mesmo partido de Passeggio. Simone já adiantou que vai pedir a suspensão por 90 dias e não a cassação do mandato. No processo que corre na Assembleia, o deputado Passeggio é acusado de contratar uma servidora fantasma e de não denunciar irregularidades no gabinete. A suspeita de que ele ficava com parte do salário de assessores não foi incluída no processo. O novo relator apresentou voto em separado, pedindo apenas a suspensão do mandato. Na semana passada, pediu vistas quando a CCJ começava a analisar o caso, interrompendo a votação. Ciro Simone concorda que houve quebra do decoro parlamentar, mas defende a redução da pena. A Comissão de Ética decidiu, né, com relação ao mérito. Ou seja, o deputado, ele ofendeu o decoro parlamentar. E isso foi decidido, está decidido. O que precisa ser decidido e que não foi decidido lá, porque não houve oportunidade de decisão, é qual a pena ser colocada nesse caso. Risco de temporais no centro do estado nesta quarta-feira. Em Santa Cruz do Sul, o sol da manhã dá lugar à chuva durante a tarde. A máxima chega aos 28 graus. Em Santa Maria, o dia começa com sol e mínima de 19. À tarde, tem previsão de pancadas de chuva isoladas e trovoadas. A condição de tempo vai ser a mesma em Cachoeira do Sul, onde os termômetros oscilam dos 19 aos 28 graus. 2 milhões de reais em aposentadorias e seguros-desemprego irregulares. A Polícia Federal e o Ministério da Previdência Social desarticularam hoje uma quadrilha que fraudava benefícios do INSS e do Fundo de Amparo ao Trabalhador. A operação recebeu o nome de Terra dos Poetas, porque um dos investigados é natural de Santiago, cidade na região central do estado que tem essa fama. Em Porto Alegre e Viamão, foram 8 mandados de busca e apreensão em escritórios e residências. Segundo a Polícia Federal, a quadrilha provocou um rombo de R$1,5 milhão na Previdência Social com aposentadorias falsas e R$275 mil no Fundo de Amparo ao Trabalhador, que administra o seguro-desemprego. Empresas fechadas há anos e reativadas pela quadrilha eram usadas para criar vínculos empregatícios. De vínculos falsos, nós temos em torno de 100, que foram inseridos em torno de 100 vínculos. Benefícios da Previdência Social, nós temos um número menor. Por quê? Porque para conseguir benefício da Previdência Social, você tem que ter determinadas condições. Então, muitos não tinham idade para receber os benefícios. Então, eles estavam se preparando para o futuro. De benefícios, hoje nós temos em torno de 8. Nós tivemos agora, nos últimos dias, algumas concessões. Tivemos alguns auxílio-doença que já foram cancelados.
E de seguro-desemprego nós tivemos 63 casos. A justiça determinou o sequestro de bens dos investigados e suspendeu o pagamento dos benefícios fraudados. A Organização Mundial da Saúde divulgou uma pesquisa que pode mudar os hábitos alimentares da população. Segundo a OMS, comer com frequência alimentos processados, como bacon, presunto e salsichas, aumenta as chances de desenvolver câncer. A pesquisa mostrou que o consumo diário de 50 gramas de carne processada pode aumentar em até 18% a chance de desenvolver o câncer. O processamento da carne envolve etapas industriais, geralmente utilizadas para melhorar o sabor ou aumentar o prazo de validade do produto. No processo de fabricação da mesma, de conservação, melhor dizendo, da mesma, são utilizadas substâncias cancerígenas. Quem come carne pode até não saber da pesquisa ainda, mas parece evitar os malefícios do consumo exagerado do alimento. Então a gente procura consumir, mas né, moderadamente também. Carne média 3 vezes por semana. Uma vez por semana só. Uma vez por semana, e por que isso? É outras coisas que eu como, outra diferença. Mas o oncologista alerta, nem todo mundo sabe a real extensão da carne processada. O cachorro quente disseminado em festas, em vários locais. E a salsicha é uma carne processada. Bacon é uma carne processada. Presuntos, enfim, esses chamados frios são carnes processadas. A mesma pesquisa também considerou o consumo de carne vermelha como provavelmente carcinogênico em seres humanos. E nesse caso, não é só o câncer colorretal que preocupa, mas também o câncer no pâncreas e na próstata. No oeste do estado, quarta-feira de sol e temperaturas em elevação. Em Uruguaiana, a máxima atinge os 32 graus durante a tarde. Os termômetros sobem ainda mais em São Borja. Faz calor de 34 graus e o sol aparece entre poucas nuvens. Tempo firme também em Alegrete, onde o dia começa com temperaturas na casa dos 16 graus. E assista depois do intervalo. Programação da Feira do Livro de Porto Alegre prevê lançamento de mais de 700 títulos. Voltamos em instantes. Quarta-feira de tempo instável na maior parte do norte gaúcho. Na serra, o dia vai ter predomínio de tempo nublado, com garoa pela manhã e pancadas de chuva à tarde. A máxima não passa dos 22 graus. Já em Passo Fundo, os termômetros atingem os 30 graus. O tempo fica abafado, com chance de chuva principalmente entre a tarde e a noite. Em Ijuí, não chove. O sol aparece entre poucas nuvens e as temperaturas sobem. Faz calor de 32 graus. E foi apresentada hoje a programação da Feira do Livro de Porto Alegre, que começa na sexta-feira. A 61ª edição quer reforçar a leitura como principal forma de pensar e refletir sobre o mundo. Serão 17 dias de reflexão e muitas atividades. A Feira do Livro deste ano vem com a proposta de estimular o leitor a pensar para além dos livros. Os tempos de hoje exigem que as pessoas tenham mais conteúdo, digamos assim, tenham mais argumentos, né? E para que se posicionem, enfim, essas coisas todas. Então, nada mais, nada menos, vamos só relembrar, né, a força do livro e para que realmente o livro, até onde o livro pode reforçar essas coisas, né? Durante a coletiva de imprensa hoje, a Câmara Rio-Grandense do Livro apresentou a programação da feira. Do dia 30 a 15 de novembro, a 61ª edição do evento vai transformar a Praça da Alfândega num espaço para a cultura e o entretenimento. O local será palco para o lançamento de mais de 700 títulos, 200 encontros com escritores e quase 50 programações artísticas, além das oficinas para jovens e crianças. Segundo o patrono, a feira é o maior evento a céu aberto da América Latina e um grande orgulho para a capital dos gaúchos. É um dos grandes encontros da cidade consigo mesma. É a festa do livro, é a festa da civilização, do conhecimento, da reflexão, da literatura, da poesia. Então, este momento marca a vida da cidade.
No total, 103 estandes estarão disponíveis para o público, num espaço de 9 mil metros quadrados. A feira vai funcionar das 9h30 da manhã às 9h30 da noite. Retratar diferentes rostos femininos e o que eles representam na vida de cada um de nós. Esse é o tema da exposição de uma artista plástica de Montenegro, no Vale do Caí. E esta é a última semana da mostra, que pode ser visitada na Estação da Cultura da cidade. Os detalhes na reportagem da TV Cultura do Vale. Quem não tem mulheres que marcaram a vida? Uma mãe, uma filha, uma avó, uma amiga. A lista de pessoas importantes na história pessoal da artista Rejane Ramé é grande. E é isso que ela retrata na exposição Mulheres na Minha Vida. Transmiti essa ideia das mulheres na minha vida, mas eu não queria pôr rostos. Porque assim, ó, às vezes tu faz uma amiga ou outra amiga e esquece daquela outra que talvez até tenha sido mais importante pra gente, né? De todos os olhares e expressões presentes nas obras de Rejane, a única pintura que representa diretamente alguém em especial é o quadro das filhas da artista. Rejane começou a pintar ainda na adolescência. Essa paixão se mantém até os dias atuais. Hoje ela é uma artista profissional, contudo, durante anos, lecionou artes nas escolas do município. A gente cada vez vai conseguindo mais coisas e correndo atrás do que a gente gosta, né? E eu acho que o mais importante de tudo é conseguir transmitir isso. Essa é a última semana para conferir o trabalho da artista. As obras ficam expostas na Estação da Cultura de Montenegro até o dia 30 de outubro. E nós voltamos amanhã às 7h30 da noite com novas informações. Uma boa noite para você e até lá. Boa noite e até amanhã.